Ele disse que ele agarrou com você uma vez, você estava urinando, aí ele agarrou no comprido da sua bilola, aí você se apaixonou e deu um beijo nele. É mentira, rapaz. É mentira dele, é? É mentira desse filha, não, mas pode ser outro, só vem de com um não. Rapaz, ele jurou aqui de pé junto que você chupou na língua dele e ali no Eusébio. Eusébio? Sim. Fiz até o Eusébio, mesmo tiro desse cachorro. Ei, você tá em Eusébio? Ele tá dizendo que lhe ama. Onde é que vocês estão, hein? Agora ele disse que você vier aqui, ele vai lhe arranhar todinho. É, ó, depois não tem que sair da minha própria aí, viu? Ei, dica! Rapaz, ele tá perguntando assim se pode fazer as pazes. Fazer o quê, mano? Ele tá perguntando se pode fazer as pazes. Se você, quando chegar aqui, pelo menos dá um beijo nele. É, vou dar, mano, dar um filho nas baitonas aí, eu quero dar um chicote de cavalo. Eu quero pegar ele, pra você deixar de ser mentiroso, esses baitonas nem me conhecem, rapaz. Ei, dica, você chupou mesmo? Aí com essa bola pra lá, você vai dar o c****, você é doido, mano, filho de rap***. Ele disse que você tem uns peitos bem cabeludinhos. Oi? Dica! Oi? Caiu aqui a ligação, rapaz! Não fazer não, você não para o telefone, vocês estão bem ligando no telefone dos patrão. Ei, mas, dica! Filho, rap***, você não pode pagar nada. Dica! Dois cabos sem vergonha, homem. Ô, dica! Ah, dá o c****, filho. Ô, se lasca aí, homem. Rapaz, é porque as costas dele disse que tá toda arranhada por causa da sua barbicha. De que, homem? As costas dele aqui. De quem? De quem? Do Monique, o viado. Que de Monique, rapaz? Passa aí um agente no teatro desse já, não. Rapaz, ele disse... Rapaz, ei, falou pra mim, faz. O que foi? Vai dar o c*** e não liga pra mim mais não, filho de rap***. Vai dar o c***, vai tudo. Dica, Monique tá comigo aqui. Rapaz, homem, você vai encharcar o cão, Matosuado. Você, porque vai te lascar, filho de rap***. Meu amigo, tem cuidado! Ele disse que vai furar seus olhos de gilete! Ele tá dizendo aqui! Vai furar os olhos do satanás! Dica! Pegadinha do...